E tem 10 processos, 48.500, 43.62, 2013, 98. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a homologação dos programas computacionais de planejamento e formação de preço com internalização de mecanismos de aversão a risco, de que trata o artigo 1º da Resolução CNPE 3 de 2013. Diretor relator, doutor Edivaldo Santana. Isso foi eu que pedi prioridade, porque essa audiência pública começa amanhã, então é interessante que o processo seja deliberado ainda na parte da manhã. A Resolução CNPE 3 de 2013 determinou em seu artigo 1º que a CEPAM desenvolvesse e implementasse metodologia para internalização dos mecanismos de aversão a risco nos programas computacionais para estudos energéticos e formação de preço, definido o prazo de 31 de setembro de 2013 como limite para a realização dos testes e validação da metodologia por parte da comissão. Definiu ainda, no parágrafo 3º, que caberá à ANEEL disciplinar a aplicação da nova metodologia pelo ANS e pela CCE. Em 22 de setembro de 2013, o processo foi bem distribuído. Em 26 de setembro, o presidente da CEPAMP encaminhou à ANEEL o ofício 515 e o documento intitulado Relatório Técnico Cumprimento da Resolução do CNPE 03 de 2013. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria opina pela abertura de audiência pública, nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9427 de 95. O documento apresentado pela CEPAMP mostra os estudos realizados pelas instituições que compõem a comissão e apresenta as duas metodologias que foram avaliadas. Primeira, que é a superfície de aversão a risco, SAR, que consiste basicamente em uma forma de estabelecer níveis mínimos de seguros para a energia armazenada no subsistema, que leva em consideração a operação interligada ao invés de utilizar níveis individuais mensais para cada subsistema, e o valor condicionado de um dado risco, ou CVAR, que visa dar maior importância aos cenários hidrológicos mais críticos no cálculo da política de operação. Os estudos apresentados em tal documento subsidiaram a decisão da CEPAMP, que foi pela adoção do CEVAR com parâmetros alfa, que não aparece aí, agora não lembro se é o alfa ou o lambda, é o primeiro. No meu aqui não aparece, aparece ali? O que é o 25, é o alfa? Lambda é igual a 25 e o alfa é igual a 50%, isto é, 25% de peso para os custos dos cenários hidrológicos mais críticos, que abrangerá 50% da série correspondente a tais cenários, conforme indicado no ofício aí listado. Aí, ou seja, eu disse o que é que representa o alfa e o lambda se ali aparecesse. Destaco-se que as escolhas da metodologia e dos parâmetros de segurança associados a ela foram feitas pela CEPAMP, portanto, não serão objeto da audiência pública aqui proposta. Esse parâmetro, só para deixar bem claro, são os parâmetros mais importantes do modelo e que afeta de maneira substancial os custos. Deve ser objeto da audiência pública, está certo que é a CEPAMP ou o Ministério, ou CMSE, eu acho que é o CMSE que vai definir esses valores. Mas um questionamento importante é em que periodicidade? Não pode ser definido de uma hora para outra. Muitos acham que ele deve ser definido 30 dias antes, 45 dias antes. A discussão se isso deve ou não fazer parte da resolução da ANEEL, a periodicidade, é uma discussão que eu ainda não tenho uma certeza de como deve ser feito, mas acho que na pior das hipóteses deve ser previsto um prazo para a redefinição desses dois parâmetros, para não ser feito de uma hora para outra. Diferentemente das outras audiências / consultas de autorização do uso dos modelos realizados pela ANEEL, em que a validação é indicada pelas forças-tarefas, desta vez, com o objetivo de dar celeridade necessária ao processo de aprovação, está sendo proposto que a audiência pública ocorra em paralelo com os trabalhos realizados por duas forças-tarefas, força-tarefa do DECOMP e do NUNEWAVE, que foram chamados para primeira reunião, dia 30 de setembro, não é isso? Hoje? Bom. De pronto, já serão colocados à disposição os manuais das versões 17.5.4, 18.3, modelo no EVDECOMP, respectivamente, objeto do processo de AP, e caso os documentos das forças-tarefas sejam encaminhados a tempo de compor a audiência pública, estes ficarão prontamente disponíveis. Com a implementação dessa nova metodologia de aversão a risco nos modelos, deverão ser revogadas as resoluções que tratam das CAR e dos POCP, pois estes não serão mais utilizados. Aí tem as resoluções. E nós também não vamos precisar mais aprovar anualmente as mudanças da CAR, essas coisas.
Quanto ao ONS e à CCE, caberá a adequação dos procedimentos de rede das regras de procedimento de comercialização à revogação dessas normas. Cumpre salientar que é recomendável que o CNPE revogue o artigo 7º da resolução GCE 109 e os artigos 1º, 2º e 3º da resolução CNPE 10 de 2013, que tratam da CAR. Com vista a viabilizar aqui a versão, obviamente, a revogar esses artigos, esse dispositivo, depois que tudo aqui é aprovado pela ANEEL. Mesmo assim, uma recomendação. Com vista a viabilizar a versão final do programa, que a versão final do programa esteja homologada na reunião do PMO de setembro, que acontecerá em 29 e 30 de agosto, é necessário limitar o período de contribuições desta audiência pública em 20 dias, sem a reunião presencial. A Abracel, na semana passada, mandou-me uma carta, que eu mandei lá para esse RG100, pedindo que tivesse uma sessão presencial. Eu hoje avisei que a recomendação seria de não ter sessão presencial e a associação continuou insistindo na sessão presencial. Segundo o presidente da Abracel, e até a justificativa é bastante plausível, diz: olha, esse é um tema difícil, deve ter várias contribuições, e a diretoria da ANEEL não vai ter como analisar contribuição por contribuição. Quem vai fazer isso é a área técnica. E numa sessão presencial, o diretor que estiver presente, ou os demais que estiverem lá presentes, vai saber tudo o que os outros estão dizendo. Então, depois a gente pode discutir isso, mas acho que no meio desses 20 dias é possível fazer uma audiência pública, até olhei aqui na última quinta-feira, antes de encerrar a audiência pública, ou seja, antes do encerramento tem como fazer uma sessão presencial. Acho que tem razão as áreas técnicas, o tema é muito técnico e não sei se tem algum sentido em fazer a reunião presencial. Mas esse argumento de que as várias contribuições, a diretoria só tem acesso dos resumos das áreas técnicas, acho que isso me chamou bastante a atenção. Desde o segundo semestre de 2007, a ANEEL já teria vislumbrado a necessidade de mudanças relevantes na cadeia de programa associada à otimização do uso dos recursos energéticos e à formação do preço, mas o tema, a partir da resolução CNPE 8 de 2007, passou a ser uma atribuição da CEPAMP. A rigor, desde que descobriu em 2007 que o programa de mínimo custo total não garantia ao mesmo tempo a segurança do sistema e menor preço, tornou necessário cada vez mais o acionamento de termoelétrica fora da ordem do mérito, com indesejável desvinculação entre o despacho físico e os custos de operação. Agora, parece-me que tal situação pode ser resolvida, dando coerência da relação entre os custos marginais do programa e os custos marginais reais, isto é, os custos associados àquilo que de fato acontece. Do ponto de vista do impacto regulatório, à primeira vista, parece que as tarifas do ambiente regulado serão aumentadas, mas é só à primeira vista. Como, na média, os consumidores do ACR estão levemente descontratados, então eles estariam expostos ao PLD, que vai ser maior. Além disso, como boa parte dos contratos é na modalidade de disponibilidade, o consumidor compra PLD até que este atinja o CVU da OTE contratada. Porém, a descontratação, espera-se, é temporária, devendo ser resolvida ao longo dos próximos 12 meses, e os custos marginais se aproximam do CVU médio das UTS contratadas por disponibilidade. Como o despacho programado tende a se aproximar nos períodos críticos do despacho real, a tendência é de que, ao longo do tempo, seja maior o número de semanas em que o PLD será maior do que o CVU médio, situação em que esta diferença é revertida para a modicidade das tarifas. Ademais, durante as semanas em que o PLD estiver menor do que o preço médio descontado de longo prazo, que é cerca de R$ 150,00, a exposição do consumidor do ACR acaba sendo vantajosa em relação ao preço do contrato. Ou seja, há uma grita de que isso tudo pode aumentar a tarifa para o consumidor. De imediato pode ser que sim, mas no médio e longo prazo, não. Pelo menos em estimativas que eu fiz. De qualquer forma, dada a mudança relevante na forma de cálculo de alocação dos custos, é recomendável que, aqui é uma simples recomendação, nos próximos leilões de compra de energia, as UTEs passem a ser contratadas por quantidade, dado que os geradores possuem maiores condições de repassar para os preços os custos vinculados às mudanças decorrentes da Resolução 3 de 2013 do CNPE. Como os leilões tendem a ser competitivos, a expectativa é que os preços resultantes sejam mais racionais, o que não acontece diante da passividade dos consumidores que não têm como reagir a preço. Eu, se estivesse no lugar de quem define a sistemática para os próximos leilões, tirando esse que já não dá mais tempo, os contratos das térmicas seriam por quantidade e não por disponibilidade.
do exposto do que consta do processo, voto pela abertura de audiência pública no período de 31 de julho a 19 de agosto de 2013, por intercâmbio documental, com vista a obter subsídios e informações para a homologação dos programas computacionais de planejamento e formação de preços que contemplam a internalização do mecanismo de aversão a risco de que trata o artigo 1º da resolução CNPE 3 de 2013. A necessidade de ter ou não a sessão presencial, a gente discute aqui agora. É o voto. Em discussão. Divaldo, eu acho que vale a pena fazer, sim. Eu acho que não prejudica o processo, né, que pode alocar até com esse propósito que foi comentado. E realmente a justificativa de ser um assunto bastante técnico, de fato é, acho que não diminui a relevância de fazer a sessão presencial, não. E eu, particularmente, vou me esforçar no sentido, até por essa razão que eu concordo também que o presidente Davassel coloca, de estar na sessão presencial. Então, eu acho que vale a pena fazer. Não, sobre esse tema também, Edvaldo, eu acompanho aí o que você pensa, o que o Romeu coloca, eu acho importante. Esse é um tema extremamente técnico. Teve o workshop que foi promovido no Ministério com todos os agentes, mas aqui é uma oportunidade, como bem empregou o presidente da Abracel, para que os diretores tenham uma visão do que os agentes estão pensando. Acho que lá cada um vai ter oportunidade de colocar sua manifestação e teremos oportunidade de ter uma visão holística aí de todo o processo. Temos uma agenda intensa aqui de audiências públicas pela frente, pelo menos de minha parte, agora final de agosto e em setembro, mas vou fazer todo o esforço também para que está presente nessa sessão presencial. Porque temos que olhar se o auditório está disponível, mas em princípio seria dia 15 de agosto, que é uma quinta-feira. Alguma objeção das 15 áreas? 15 de agosto. Okay. Eu acho que é um avanço importante, né? Eu acho que numa questão estrutural para o setor elétrico, eu acho que caminha na direção que tanto esperávamos. Ok, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu pela audiência pública, abertura da audiência pública no período de 31 de julho a 19 de agosto de 2013, com sessão presencial em princípio para o dia 15 de agosto. Podíamos já imaginar um horário? 14 horas. Às 14 horas, dia 15 de agosto às 14 horas, com vistas a obter subsídio de informações para homologação dos programas computacionais de planejamento e formação de preço, que contempla a internalização do mecanismo de aversão ao risco de que trata lá a resolução CNPE 03/2013. Próximo item.